السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Estimados irmãos, como havíamos anunciado que hoje, insha'Allah, vamos iniciar um novo surat no nosso programa de tafsir. E este surat é o surat número 7 no Qur'an al-Karim, surat al-A'raf. Al-A'raf, que dentro do próprio surat vamos conhecer o que é isso, Al-A'raf. Mas antes de irmos diretamente para o interior do surat, queremos trazer aqui um panorama geral do surat Al-A'raf. Surat Al-A'raf, estimados irmãos, é composto por 206 versículos. E este surat foi revelada em Mecca e é um dos mais longos surats revelados em Mecca. Naturalmente, alguns versículos, de acordo com alguns álimos, foram revelados em Medina. Porque o período em que o Nabi sallallahu alaihi wasallam viveu em Mecca, então o Qur'an que foi revelado nesse período é conhecido por Al-Qur'an al-Makkiyu, que é o Qur'an Makkita, que foi revelado em Mecca. Enquanto que o Qur'an que foi revelado já depois da migração, o Nabi estava em Medina, foi conhecido por Qur'an Madani, isto é revelação madanita. Foi revelado em Medina. Isto no geral. Mas se quisermos mais rigor, podemos afirmar que dentro dos surats revelados em Mecca, podemos encontrar versículos revelados em Medina. E vice-versa. Nos versículos, nos surats revelados em Mecca, também podemos, aliás em Medina, podemos encontrar versículos revelados em Mecca. Portanto, esta é a natureza do próprio Corão. Portanto, a ordem que nós encontramos no Corão não obedeceu à revelação. Não. Porque se obedecesse à revelação, o primeiro surat seria Iqra. Mas nós encontramos logo o primeiro surat, Alhamdu. Logo a seguir, Al-Baqara. Al-Baqara foi revelado em Medina. E os álimos também falam muito das diferenças entre o Corão revelado em Mecca e o Corão revelado em Medina em termos de estrutura, em termos de composição e em termos de assuntos. Normalmente, o Corão revelado em Mecca tem características distintas do Corão revelado em Medina. Normalmente, em Mecca, o chamamento no geral é Ya ayyuhan nasu, ou humanos. Vai para toda a gente. O Corão revelado em Medina, no geral, o chamamento é Ya ayyuhan ladhina amanu, ou vós que credes. O Corão revelado em Mecca, os seus versículos são curtos. Curtos e bastante sintetizados. Os versículos de Medina são mais longos. Normalmente, a legislação ou questões ligadas à legislação encontramos nos surats revelados em Medina. Em Mecca, normalmente, o Corão fala de três aspectos fundamentais que constituem o eixo em torno do qual gira o Corão revelado em Mecca. Normalmente o Corão de Mecca fala mais de aqida, tawhid, crença.
E quando fala da crença, não é? Crença em Allah, crença nos mensageiros, crença na ressurreição, traz essas questões, não é? O Corão de Mecca também fala da questão da ética e fala da adoração, que só Allah deve ser adorado. O Corão de Medina já traz questões que têm a ver com a legislação, regras que regulam o casamento, o divórcio, a herança, a relação entre os muçulmanos, a relação entre muçulmanos e outras pessoas não muçulmanas, relação entre estados, isso tudo encontramos no Corão revelado em Medina. Mas agora que estamos aqui a falar do Surat Al-A'raf, nós acabamos de fazer o tafsir do Surat Al-An'am e agora estamos a iniciar o tafsir do Surat Al-A'raf. Estimados irmãos, vejam uma coisa. Surat Al-An'am, o tema principal deste surat é o Aqidah, Tawhid, crença. E o tema principal do Surat Al-A'raf também é sobre crença, Tawhid. Haveria alguma repetição? Não. Um aspecto que nos chama a atenção quando estamos a estudar o Coran, reparem, estimados irmãos, não disse quando estamos a recitar o Coran, quando estamos a estudar o Coran, há um aspecto que chama-nos a atenção. Surat, a palavra sura, é um conjunto de versículos, não é? Que constituem uma única unidade. E este conjunto de versículos que constitui uma unidade chama-se surat. E cada surat pode falar de vários assuntos, mas sempre tem um assunto que é o eixo central do surat, em que todos os outros assuntos vão girar em torno daquele eixo. E cada surat também tem a sua própria metodologia, a sua própria abordagem do assunto que está a tratar. Mesmo que o outro surat venha a tocar o mesmo assunto, mas vamos ver, a abordagem é completamente diferente. Portanto, há uma diversificação nas abordagens. Surat Al-An'am falou de Aqidah. E Surat Al-A'raf também fala de Aqidah, que é o Tawhid. Os dois surat abordam a questão da Aqidah usando a mesma metodologia ou não? Os dois surat falam da Aqidah, mas com metodologias diferentes. No Surat Al-An'am, a questão da Aqidah, o Surat Al-An'am trata do Aqidah de forma direta. Fala de Allah, fala dos mensageiros de forma, de um modo geral, fala do Qiyamah, fala de várias questões, fala também das superstições dos árabes, hábitos e costumes que o Islamo veio combater. Então, Surat Al-An'am foi diretamente para o interior da Aqidah e começou a explicar. Agora, Surat Al-A'raf também aborda a questão da Aqidah, mas com uma metodologia puramente histórica. É aqui onde vamos encontrar detalhes da história dos mensageiros que encontramos no Surat Al-An'am, mas de forma mais detalhada. Quer dizer, Surat Al-A'raf usa um método histórico para nos falar de Aqidah, na medida em que vai nos contar histórias dos diferentes profetas, como é que estes dialogaram com seus povos, como é que estes divulgaram a mensagem e qual foi a resposta que esses povos deram aos seus mensageiros ao longo da história da humanidade. Surat Al-A'raf também focaliza um outro ponto, a nossa primeira existência, de onde é que nós viemos, de onde é que nós partimos, onde é que nós estávamos. Então, parte de lá, a nossa origem até chegarmos a este mundo.
A mesma história continua até quando saímos deste mundo, para onde é que vamos e o que é que vai acontecer lá. Então, traz um pouco disto. Talvez seja uma metodologia nova, quando nós, talvez mesmo para alguns até podem levantar questionamentos. Como é possível falar de aqida, questões teológicas, mas usando o método histórico? Isso nós vamos encontrar aqui neste surat. Não é por acaso que Allah sempre nos diz, viajem pela terra, kul siru fil ard. Viajar pela terra não é para fazer negócio. É exatamente para colher essa experiência humana. Porque talvez muitos de nós pensem que o Islã partiu dentro de sua casa e terminou no quintal. Não houve mais Islã. Este Islã vem de muito longe. Vem de muito longe. Às vezes nós, quando ouvimos os cientistas, quando nos falam das experiências religiosas de diferentes povos e diferentes culturas, não é? Desde o passado, quando ouvimos isso, pensamos que o Islã é coisa de hoje, que começou na Arábia Saudita com a vinda de um homem chamado Muhammad. Mas o Surat Al-A'raf vai ratificar esse nosso pensamento. O Islã começa com a existência do primeiro homem. Os desvios vieram mais tarde. O Islã já existia. Portanto, quando chega um homem chamado Muhammad, alayhi salatu wasalam, e chama-nos para regressarmos à primeira linha, esta é a natureza das coisas, é a natureza da vida, é a natureza do homem. Portanto, Surat Al-A'raf vai nos falar da questão do aqida, usando a metodologia histórica, e depois fala do próprio Corão como o maior dos milagres com que Allah concedeu o Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. Muitos profetas tiveram milagres, milagres materiais, físicos. O Nabi alayhi salatu wasalam também teve milagres, não fugiu à regra. Milagres materiais, físicos. Mas o maior dos seus milagres foi este Coran. Por isso sempre nós falamos aí que hoje, se você perguntar, pelo menos vamos tomar estas três religiões mundiais. Judaísmo, cristianismo e islam. Então você pergunta ao judeu, mostra-me lá a bengala de Moisés. Tem hoje? Ele não tem. Onde é que vai encontrar? Mostra lá. Musa alayhi salam tinha o seu cajado com que batia a água e esta dividiu-se em duas partes e permitiu a passagem do povo hebreu. Isso ficou na história. Hoje só estamos a ouvir. Se não fosse o Coran nos revelar, estaríamos hoje a duvidar se realmente isso aconteceu ou não. Mas o próprio judeu hoje não tem a bengala de Moisés para nos mostrar. Então, você pergunta ao cristão, Jesus Cristo ressuscitava os mortos, fazia imagens imagens de pássaros com barro, não é? E assoprava, e era um pássaro verdadeiro. O Coran nos relata isso. Mas hoje alguém consegue trazer esses milagres para podermos ver? Não, só contam só. Jesus Cristo andou sobre as águas. Ah, mostra lá isso, queremos ver. Não é relato, queremos ver ao vivo. Não tem. Da mesma forma, chamas o muçulmano. O Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam viu um dos seus companheiros chamado Qatada. Foi ferido na batalha até que o olho saiu da sua órbita e ficou pendente. Mas o Nabi alayhi salatu wasalam pegou no olho e disse Bismillah e devolveu para o seu lugar. E Qatada dizia, era o melhor olho que eu tive em toda a minha vida. Mas isto nenhum muçulmano vai conseguir trazer para mostrar. Mas o muçulmano diz assim, olha, mas eu tenho um milagre do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam, não vou relatar, vou trazer. O muçulmano consegue fazer isso. Qual é? É o Coran, está aí. Portanto, o muçulmano é o único religioso hoje na face da terra que tem a possibilidade de mostrar ao vivo o milagre do mensageiro que ele está a seguir. É o Coran. Nenhum outro religioso vai poder
vai poder nos fazer isso. E Surat al-A'raf fala-nos também da nossa origem. De onde é que nós viemos? Esta origem é muito importante, porque Allah, quando nos fala da nossa origem no Qur'an al-Karim, porque sabia que nos últimos tempos viria Charles Darwin e outros antes de Charles Darwin para nos dizer que nós viemos do macaco. Nós não conseguimos desmentir isso. Pode ser que quem inventou essa teoria, na verdade, vinha do macaco. Não há problemas. Agora, dizer que todos nós viemos da mesma origem, não podemos concordar. Portanto, o Corão fala-nos claramente que não houve macaco nenhum do qual veio a raça humana. E por que é que não podia ser o macaco a vir do homem? Só tinha que ser o homem a vir do macaco. Portanto, o Corão Karim fala-nos da nossa origem, de onde é que nós viemos e como é que chegamos a esta terra e por que é que estamos aqui. A guerra entre o bem e o mal começa exatamente com a existência do primeiro homem. Depois, o Corão Karim também, aqui no Surat al-A'raf, há até uma particularidade. O Corão, composto por 114 surat, Surat al-A'raf é o único surat em todo o Corão que nos traz uma passagem do Qiyamah, do dia do juízo final, que não vão encontrar em nenhum outro surat. E foi precisamente por causa dessa passagem que o surat encontra a sua denominação. Surat al-A'raf vem por causa dessa passagem. É que o Corão, em algum momento, vamos encontrar aqui a dividir as pessoas em três grupos no dia do juízo final. As pessoas do paraíso, do Jannat, e as pessoas do inferno, Jahannam. Entretanto, Allah levantará uma barreira que separa os dois grupos. Essa barreira chama-se A'raf, uma espécie de um muro. Por cima do muro estão lá pessoas também. Estas pessoas, como iremos saber, são aquelas que, tanto as suas boas ações e as suas más ações se equilibraram. Quer dizer, ele não tem ações boas suficientemente para entrar no Jannat. Como também as más ações que tem, não lhe fazem entrar no inferno. Ficam numa posição neutra. Sobre esses, só Allah sabe qual é o destino que vai dar a essas pessoas. Porque isso não vai ficar para sempre. Allah sempre vai decidir. Esta passagem só encontramos no Surat al-A'raf. Portanto, a A'raf é essa barreira que separa as pessoas do Jannat das pessoas do Jahannam. A A'raf. Portanto, isto é, em resumo, falei aqui também de que o Surat al-A'raf traz-nos detalhes de histórias dos mensageiros anteriores ao Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Portanto, em resumo, isto é que podíamos falar, não tudo, sobre Surat al-A'raf, antes de irmos diretamente para os versículos. Mas Surat al-A'raf começa logo no primeiro versículo com estes caracteres árabes. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim sad. Alif lam mim sad. Nós já vimos, quando falamos do tafsir do Surat al-Baqara, Alif Lam Mim, falamos disso. Do Surat Al-Imran também falamos disso. Mas nunca seria demais repetirmos aqui. Normalmente, os álimos sobre estes iniciais que encontramos em alguns surats,
eles se divergem. Alguns simplesmente, e sem querer confusão nenhuma, dizem assim: Alif Lam Mim Suad são caracteres árabes. Agora, o que é que querem dizer? Qual é o seu significado? Allahu A'lam. Nós conhecemos Alif, conhecemos Lam, conhecemos Mim, conhecemos Suad. São caracteres árabes. Agora, quando vem Alif Lam Mim Suad, o que é que isso significa? Allahu A'lam. Só Allah sabe. Este é um grupo. Há um outro grupo que diz que estas iniciais que encontramos em alguns surats, o significado, naturalmente, está muito além daquilo que os próprios caracteres nos podem revelar. Alif Lam Mim Sad. São caracteres árabes. E o Qur'an al-Karim, que hoje estamos a recitar, é composto por esses caracteres. Os versículos. Não fojam destes caracteres. Em todos os versículos você vai encontrar Alif, vai encontrar Lam, vai encontrar Mim, vai encontrar Suad. Portanto, o material que foi usado para produzir o Qur'an são esses caracteres. Allah diz Kitabun. Kitabun, temos aqui o Kaf, temos o Ta, temos o Alif, temos o Ba. São caracteres. Mas quando você junta tudo isto, Kitabun já tem um sentido. Significa livro. Então, Allah quer nos dizer que, olha, esse Qur'an que vocês dizem que é produto de Muhammad, alayhi salatu wassalam, dizem que foi Muhammad quem produziu o Qur'an. E Muhammad, como vocês todos conhecem, foi um árabe que viveu no vosso seio até aos 40 anos. Todos vocês sabem que Muhammad não frequentou escola nenhuma. Não teve nenhum professor, não sabia ler, nem sabia escrever. Mas ele traz um Qur'an composto por esses caracteres, que é o material que foi usado para se compor o Qur'an. Esses caracteres árabes que vocês muito bem conhecem e usam na vossa linguagem, entretanto, não conseguiram produzir um único surat igual ao Qur'an que Muhammad trouxe. O que é que isso vos revela? Só pode significar uma coisa, que este profeta, sallallahu alaihi wasallam, que nos traz um Qur'an na mais lúcida língua árabe, só poderia trazer-nos isto a partir de Allah, que é a fonte natural do Qur'an al-Karim. Até hoje o Qur'an faz este desafio para toda a humanidade. Se vocês realmente acreditam que Muhammad é o autor do Qur'an, então tragam um Qur'an semelhante ao Qur'an que Muhammad trouxe. Não conseguiram. Disse, então tragam 10 surats. Não conseguiram. Então disse que tragam 3 surats. Não conseguiram. Depois disse, tragam apenas um surat. Vocês sabem que até Inna A'tainaka al-Kawthar é composto por 3 versículos. Traga um surat composto por 3 versículos. Não conseguiram. Mas, entretanto, ele usou o mesmo material que vocês conhecem. Então, logo, Alif Lam Mim Sad é um desafio que Allah faz à humanidade toda, para todos aqueles que alegam que o Qur'an é produto humano, é de autoria de um homem como Muhammad, alayhi salatu wassalam, então traga um Qur'an igual. A vossa incapacidade de produzir um Qur'an igual é prova clara de que este Qur'an que vocês têm em mão só tem uma única fonte, essa fonte é Allah. Alif Lam Mim Sad. Logo a seguir vem Kitabun Unzila Ilaika. Kitabun, este é um livro. Unzila ilaika, que te foi revelado. Este é um livro que te foi revelado.
Fala yakun fi sadrika harajun minhu. Portanto, não deves sentir nenhum constrangimento em seu peito a respeito deste livro. Por que Allah subhanahu wa ta'ala logo fala aqui de constrangimento? É que quando olhamos para o papel que o Coran veio jogar na vida dos seres humanos, é que realmente traz também constrangimentos. Porque o Coran, para quem é atento e conhece profundamente o objetivo do Coran, vai sentir esse constrangimento. Agora, para aquele que o Coran só serve para ler para os defuntos, mortos, não sei o quê, depois para baraka, ler para conseguir emprego, naturalmente não vai sentir esse constrangimento, porque não entende. Estimados irmãos, o Coran veio para mudar radicalmente a vida dos seres humanos, em todos os aspectos. Primeiro, conduzir os seres humanos a reconhecerem um único Criador e a Ele adorarem. E a partir daí, todas as normas que regulam a sua vida no seu dia a dia devem emanar desse Criador. Isto não é fácil, porquê? Porque quem pretende fazer isto, ele vai encontrar do outro lado da humanidade grandes obstáculos. Há quem não gosta disso. Há quem quer que a religião fique confinada dentro da mesquita só. Há quem quer que a religião fique confinada apenas dentro do coração. E dizem assim, não, a religião é uma relação íntima entre o servo e o seu Criador, acabou. Ninguém mais pode interferir. Agora, perceber que religião deve regular a nossa vida, a nossa maneira de viver, a nossa maneira de pensar, a nossa cultura, a nossa civilização, tudo deve se basear no Coran. Há quem não gosta disso. Há quem não gosta. Então, a partir daí, quem se propõe a convidar os outros para esta verdade, vai encontrar obstáculos. Você vai ser chamado de nomes, vais encontrar adversários e até podes colocar a tua vida em risco por causa disso. Não é por acaso que hoje estamos a viver esta diabolização do Islã, em que todo mundo hoje olha para o Islã como uma religião violenta, extremista, uma religião de matança. Esses muçulmanos são maus, esses muçulmanos são intransigentes. Todos os nomes feios eles lançam para nós. O que é que eles querem por detrás disso? Porque não querem a verdade que o Coran traz. Não querem. Estimados irmãos, só para vos dar um exemplo. Hoje qualquer mulher pode sair e trajar a sua indumentária cultural, não é? Colocar lenço. As mulheres africanas põem lenço, amarram de diversas formas. Vão encontrar, por exemplo, na Igreja Católica, as irmãs amarram de tal maneira que você não vê nenhum fio de cabelo. Já alguma vez viram a imagem de Maria, mãe de Jesus, com mini saias, calças apertadas? Não. Então, estas mulheres, não sendo muçulmanas, que se vestem desta forma, podem andar à vontade com esse traje, não são molestadas, podem entrar em lugares públicos ou privados, em instituições públicas ou privadas, são respeitadas, são honradas e tudo mais. Mas basta passar uma muçulmana só com lenço só, já é problema. E nós estamos a viver isso. Já é um grande problema. Ele é ninja, ele é fanática, não pode entrar aqui, não encontra emprego, não pode entrar ali, não pode frequentar as aulas, porque isso é contra a laicidade, porque isso é contra as leis, é contra as normas. Todo tipo de abuso é lançado contra a mulher muçulmana. E eu pergunto, qual é o problema do lenço? Qual é? Estimados irmãos, isto tudo revela o quê? Que a verdade que o Corão traz é uma verdade pesada
que para aqueles que habituaram a viver nas trevas, não suportam ver a luz tal como alguns animais que não conseguem viver na luz. Morcegos. Incomoda-lhe, ofusca-lhe. Então, eles também não querem. Então, tem que lançar toda a sua raiva contra o Islam. É por esta razão que o Nabi alaihissalam é alertado logo no primeiro versículo do Surat al-Araf. Olha, kitabun unzila ilayka. Este Coran foi-te revelado, mas na sua divulgação vais encontrar inúmeros obstáculos. Qualquer muçulmano tem que estar preparado para isto. Agora, se for um muçulmano fraco, diz que quer ser amigo de toda a gente, até do próprio Shaitan, então não vale a pena enganar-se a si mesmo. Não vai fazer nada com este Coran. Os tais muçulmanos seculares. Sabem o que é muçulmano secular? Muçulmano secular é aquele muçulmano que do Islam só tem um nome. Depois daquilo não há mais nada, nenhum vestígio de Islam. Bebe como os outros bebem, não faz salat como os outros não fazem. É um muçulmano à maneira. A única coisa que lhe identifica, pelo menos, que lhe identifica entre aspas, que este é muçulmano, é só um nome. Chama-se Ahmad, Muhammad, e até esse nome incomoda-lhe. O nome dele é Muhammad. Ele diz que não me chamo Muhammad, chamo-me Momadi. Está bem, é o senhor Momadi. Mesmo assim, esse Momadi também vai lhe incomodar. Não me chamo Momadi, chamo-me Amadinho. Mas afinal, o que é que você quer? O nome Muhammad cria-te vergonha? Cria vergonhas, constrangimento? Custa pronunciar Muhammad. Mas até hoje, as pessoas insistem, Maomé. Maomé, quem é Maomé? Nós não conhecemos Maomé. É Muhammad. O profeta do Islam é Muhammad. Mas para outros, podem pronunciar, podem falar qualquer língua deste mundo. Até a língua mais difícil. Mas para pronunciar o nome de Muhammad, parece ter medo. Tem medo dos dentes caírem. Mas qual é o problema? Este fanatismo, por quê? Então, não é fácil divulgar a mensagem do Islã. Para divulgar esta mensagem, precisa ter muita coragem. Precisa preparar-se psicologicamente. Kitabun unzila ilayka, fala yakun fi sadrika harajun minhu. Se você é crente, então não podes sentir constrangimento nenhum em divulgar essa mensagem. Litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin. Este Coran veio para com ele admoestares. Wa dhikra, e anunciar as boas novas aos crentes. Wa dhikra lil mu'minin. Portanto, os crentes recordam-se logo. O Coran veio para lhes lembrar. Ao mesmo tempo, o Corão tem uma outra função, que é para admoestar, apelar. Olha, cuidado, este caminho é errado. Este caminho aqui é certo. Esta é a missão do Corão. Ouviram aqui Allah dizer que, olha, nós revelamos para ti este Corão e não deves sentir nenhum constrangimento, e este Corão serve para recitar para os mortos? Para admoestar. Admoesta-se quem está vivo. E como é que nós vamos poder admoestar se não conhecemos o conteúdo do Corão? É preciso conhecer o conteúdo para depois divulgar. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Ittabi'u, sigam. Se este Corão veio para mudar vossas vidas, este Corão veio para admoestação e uma recordação para os crentes, então, a melhor coisa que deverão fazer é segui-lo. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Sigam aquilo que vos foi revelado do vosso Senhor. Aquilo que vosso Senhor revelou, sigam. Este é o caminho. É para seguir, não é para inventar.
وَلَا تَتَّبِعُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَا E não devem seguir, além dele, as outras coisas que as pessoas chamam de divindades. وَلَا تَتَّبِعُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَا Portanto, o Coran é a orientação da humanidade. Agora, como é possível hoje o muçulmano deixa o Coran e vai seguir filosofias humanas? Não se baseia no Coran para viver. Então, normalmente, quer dizer, estimados irmãos, revela a nossa negligência em relação a este Coran. É por esta razão que Allah diz: Qalilam ma tadhakkarun, quão pouco vocês raciocinam. Isso realmente só não raciocina aquele que abandona a orientação do Coran e vai procurar por essa orientação em outras coisas que não têm conhecimento, não criaram um homem, não têm poder, e ele vai buscar lá a sua orientação. Mas a orientação está aqui. Portanto, o Coran é um livro de orientação por excelência. Então, mais uma vez, o Coran, quando quer enfatizar a questão, a importância do Tawhid, não é? A questão da crença e as suas implicações quando nós nos afastamos do Aqida, traz-nos um aspecto histórico, remete-nos à própria história. Vejam os vossos antepassados, os povos anteriores. Allah diz: وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا Quer dizer, muitas cidades nós aniquilamos. Muitas cidades nós aniquilamos. وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا فَجَاءَهَا بَأْسُنَا بَيَاتًا أَوْ هُمْ قَائِلُونَ فَجَاءَهَا بَأْسُنَا Portanto, o nosso poder, a nossa decisão, não é? O nosso castigo chegou-lhes. Bayatan, logo de manhã, ou Bayatan, de noite, ou Hum Qailun, ou então, no momento de, os árabes chamam de Qailula. O que é isso? Qailula é depois do almoço, aquela hora das 12, os árabes, quando, a tradição árabe, aquela hora normalmente aproveitavam descansar por causa do calor intenso. E para quem viveu no deserto sabe perfeitamente do que estou a dizer. Então, normalmente descansam aquela hora. Tanto que até o próprio Nabi sallallahu alaihi wasallam dizia para os seus companheiros: abridu bis-salat, referia-se ao salat al-dhuhr. Quer dizer, esperem até o ar refrescar para poderem fazer o salat al-dhuhr. Fa inna shiddat al-har min fayh jahannam. Porque o calor intenso é a respiração do Jahannam. Então o Nabi a.s. Pedia aos seus sahabas, orientava os seus sahabas para esperar um pouco até o sol se declinar, um pouco. Não é por acaso que naquela hora de Zawal não se faz salat. Então, para tentar, quer dizer, a temperatura baixar um pouco. Então, eles nessa hora tinham o hábito de descansar, não é? Fazer a sesta. Agora, aqui Allah fala de dois momentos, de noite ou essa hora. Por que precisamente estes dois momentos? É que nestes dois momentos são momentos de repouso, de descanso. E quando qualquer fenômeno acontece no momento do repouso das pessoas, torna-se mais doloroso e penoso. Reparem que a questão de terremotos... Quando aparecem durante o dia, as pessoas estão a andar aí a trabalhar, naturalmente vão sentir, mas não é o mesmo sentimento que vão ter se isso acontecer enquanto estão já a dormir, a repousar. De repente você é sacudido da cama com muita violência e você não sabe o que é que está a acontecer. É nesse momento que cada um só pensa em si mesmo. Então, a ver, por causa do medo. Aconteceu naquela altura da guerra, dos 16 anos, naquela zona de Mussouril. De repente, as pessoas viram que a vila foi atacada, de noite. Uma senhora que estava com um filho,
De repente, ela não pensou em mais nada, só pensou em pegar na criança, colocar nas costas, fugiu. Depois de correr tanto, parou já para descansar, só que notou uma coisa estranha, a criança não se mexia. Então ela, quando faz isso já para tirar o filho, sente que o filho tinha pelos. Ficou assustado, o que é que se passa com o meu filho? Quando vira assim, afinal, era o cão da casa. Naquele momento de medo, ela esqueceu-se do filho, pegou no cão, e até o animal, neste momento, também raciocina. Diz que é melhor ficar calado aqui, se ladrar, vou me jogar ainda mesmo no caminho. Vou ficar calmo também para poder salvar. Mas isso que é o medo. Imagina, isso é uma guerra. Agora, estes fenômenos que o homem não consegue travar, como é que fica? Então, Allah manda o seu castigo exatamente nesse momento de repouso. وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا فَجَاءَهَا بَأْسُنَا بَيَاتًا أَوْ هُمْ قَائِلُونَ فَمَا كَانَ دَعْوَاهُمْ إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا إِلَّا أَنْ قَالُوا إِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ. Mas no meio do medo, no meio do pavor, aquele susto todo, até o ser humano mais descrente nesse momento reconhece. Mas, entretanto, isto que o Corão está aqui a falar já não é aqui no dunia, é lá no Akhira, no dia de Qiyamah. Vejam o Corão, enquanto estava a nos falar do dunia, quantas cidades Allah não aniquilou e receberam o castigo ou de noite ou no momento do seu repouso, ao meio-dia. De repente o versículo já nos leva, estamos já no Qiyamah. No Qiyamah, quando esta gente for ressuscitada, então Allah vai questionar. O que é que vocês faziam no dunya? Fama kana da'wahum. Então, nessa altura, a única coisa que eles vão se lembrar de dizer, idja'ahum ba'suna, quando presenciaram o nosso castigo, illa anqalu, dirão somente, inna kunna zalimin. Na verdade, nós éramos injustos. Quer dizer, reconheceram, confessaram. E a confissão, neste momento, já não tem utilidade. Não tem muita utilidade. Mas, entretanto, Allah subhanahu wa ta'ala, ao fazer esta pergunta, chama também a nossa atenção para uma outra realidade, que no dia de Qiyamah, do julgamento, portanto, há perguntas que serão direcionadas para os povos, para os quais foram enviados os mensageiros, e há perguntas que serão direcionadas aos próprios mensageiros. Allah diz, فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ. Na verdade, nós questionaremos os povos para os quais enviamos os mensageiros. وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Assim como também questionaremos aos próprios mensageiros. Aos povos, não vos chegaram vossos mensageiros? Não vos divulgaram a nossa mensagem? Aos mensageiros, será que vocês divulgaram esta mensagem aos vossos povos? Naturalmente, os mensageiros vão reconhecer que nós divulgamos. Alguns povos vão dizer que Allah, ninguém nos divulgou nada. É nesse momento que Allah vai trazer pessoas para testemunhar, é o próprio Ummat do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Então Allah diz: "Falanaqussanna alayhim bi'ilmin." Nessa altura nós revelaremos todas as coisas para eles com conhecimento. Allah vai nos revelar. Hoje aqui nós até podemos desmentir, podemos negar, mas no dia de Qiyamah já não vamos poder negar, nem vamos poder desmentir. Por quê? Porque Allah vai nos informar exatamente aquilo que nós éramos, aquilo que nós fazíamos com conhecimento, bi'ilmin. Não é com ignorância, não. Com conhecimento. E por que que Allah vai nos informar com conhecimento? وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ. Porque nós jamais estivemos ausentes. Allah está sempre presente. Ele sabe aquilo que nós somos melhor do que nós sabemos. وَالْوَزْنُ يَوْمَ إِذْنِ الْحَقِّ. E o peso nesse dia será da verdade. Só a verdade terá peso. Todas aquelas mentiras que nós vivemos no mundo, defendemos, até morremos por causa dessas mentiras, no dia de Qiyamah não terá um peso nenhum. O peso será somente para a verdade. فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ. Aquele cuja balança pesar, فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Esses serão os que prosperarão. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. Mas aquele cuja balança
não mostrar o peso necessário por causa das más ações, فَأُولَٰئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ, esses são aqueles que perderam as suas próprias almas. Estimados irmãos, uma pessoa pode perder aquilo que tem. Até aí, não dói muito, porque você pode recuperar. Pode comprar outra coisa. Hoje tens carro, perdes o carro, amanhã podes comprar outro. Agora, quando perdes a tua própria pessoa, o que é que vais recuperar mais? Portanto, desviar-se do caminho de Allah é perder a própria alma. É por isso que Allah diz, esses são os mais perdedores. الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظُلِمُونَ, por causa das injustiças que cometiam em relação aos nossos versículos. Antes de terminarmos aqui, estimados irmãos, nós vamos parar aqui no versículo 9. Queria voltar um pouco para estes versículos. Vamos acompanhar uma questão que foi colocada aqui na semana passada. Reparemos a partir do versículo 3. وَكَمْ مِنْ قَرِيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا, quantas cidades nós não aniquilamos. Allah fala no plural. فَجَاءَهَا بَأْسُنَا, até que lhe chegou o nosso castigo. Fala no plural. فَمَا كَانَ دَعْوَاهُمْ إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا, no plural. إِلَّا أَنْ قَالُوا إِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ, no plural. Na verdade, nós perguntaremos aos povos. وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ, nós perguntaremos aos mensageiros. فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ, nós contaremos tudo com a verdade. وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ, e jamais estivemos ausentes. Tudo isto, Allah fala no plural. Nós. Nós fizemos, nós faremos. E na semana passada colocou-se esta questão. Às vezes encontramos no Coran al-Karim Allah falar no plural, Inna anzalnahu fi laylatil qadr, nós o revelamos na noite do decreto. As pessoas perguntavam, isto significa que há multiplicidade de deuses aqui? Se Allah fala no plural, afinal ele não é único. Mas, entretanto, vamos encontrar versículos como o versículo do Surah Taha, onde Allah diz, Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri. Innani ana Allah. Na verdade, eu, não diz nós, somos Allah. Diz, Innani ana Allahu. Na verdade, eu sou Allah. Fala no singular, não no plural. Então, por que encontramos isto no Coran al-Karim? Estimados irmãos, nós estivemos a explicar na semana passada que o plural, há dois tipos de plural. Existe plural numérico. Quando você diz duas laranjas, três laranjas, estamos a falar em termos de quantidade. Plural quantitativo. Tem a ver com número. Existe um plural que simplesmente revela o estatuto ou autoridade da pessoa. Não tem nada a ver com números. Não tem nada a ver com qualidade. Tem a ver com o estatuto da pessoa. Então, Allah subhanahu wa ta'ala, quando fala no plural, usa este tipo de plural, que não é numérico, não é quantitativo, não. Fala do plural majestoso. Ele, por ter a majestade por excelência, com toda a sua autoridade, então fala no plural. O outro aspecto é que normalmente Allah usa este tipo de plural naquelas coisas que só Ele faz. Nas coisas que só Allah faz. Nas coisas que pode se confundir, os seres humanos podem confundir, então Allah traz uma fórmula taxativa. Por exemplo, nós dissemos que Allah é o único Deus, mas há seres humanos que dizem que não é. Há outros deuses. Olimpo também era Deus.
Zeus também era Deus. E mais aqueles deuses da mitologia grega e romana, há outros que dizem que não. O meu avô também transformou-se em Deus quando morreu, virou espírito. Aquela árvore ali é sagrada, também é Deus. Enfim, adotam. Nestas questões onde pode haver confusão, Allah diz logo, Innani anallah, não há outro Deus. Fala no singular. Mas naquelas coisas que ninguém mais faz além de Allah, vamos lá ver. وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا فَجَاءَهَا بَأْسُنَا. Este castigo que Allah desencadeia, alguém tem poder de travar? Ninguém. Portanto, aqui não há perigo de confusão. Não há perigo de confusão. Não há nenhum ser humano que já reivindicou que o terremoto que vocês estão a ver, eu é que estou a produzir no meu laboratório. Ninguém. Isso só Allah é que faz. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ. Há um ser humano que consegue questionar todos os povos que já passaram. Quem tem autoridade para questionar os mensageiros? Só Allah faz isso. Nas coisas que ninguém mais faz, só Allah, Allah que pode usar este tipo de plural, não numérico, mas majestoso, porque não se confunde. Quando ele fala daquilo, já se sabe que só Allah que pode fazer. إِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ. Na verdade, nós o revelamos. Quer dizer, nós revelamos o Corão. Alguém mais revela o Corão? Ninguém. Então, aí usa esse tipo de plural. Mas naquilo que pode criar confusão, usa então o singular de forma taxativa. Então, para não haver confusão. Então, estimados irmãos, com estas palavras, nós vamos terminar aqui no versículo 9, para no nosso próximo programa de Tafsir, vamos começar a partir do versículo 10, que já são os versículos que falam da nossa origem, de onde nós viemos. Estes 9 versículos representam a introdução do Surat Al-A'raf para outros assuntos que virão aqui no Surat Al-A'raf. E como ainda temos tempo, ali podemos deixar para algumas perguntas, se houverem, tanto neste assunto de Tafsir ou quaisquer outras perguntas. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Temos aqui uma pergunta. Houve uma questão que foi aqui colocada relativamente ao Juma Mubarak. Então, nosso irmão quer saber se esta questão também pode se estender ao Eid Mubarak. No dia do Eid, aquilo que era prática no tempo do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, as pessoas, por exemplo, há uma coisa chamada tahni'ah. Tahni'ah é, na linguagem popular aqui, seria o mesmo que parabenizar, dar os parabéns, não sei o quê. Mas eles usavam uma fórmula, تقبل الله منا ومنكم. Quer dizer, que Allah aceite de nós e de vós. Não me recordo ter visto esta fórmula Eid Mubarak, um Eid abençoado, embora o Eid também seja uma festa abençoada. Mas eu volto aqui a explicar estas expressões todas. Se o objetivo é simplesmente uma expressão, quer dizer, ninguém acredita que faz parte do din ou que é sunnah, as expressões, Allah não nos impediu de falarmos. Mesmo até elogiarmos Allah com as palavras mais belas, mais nobres. Mesmo que não encontremos no Corão ou no sunnah, é verdade que a maneira como Allah elogiou a si mesmo é a forma perfeita. Mas também isso não nos impede de usarmos isso, outras palavras. Agora, se esta questão de Juma Mubarak significa que as pessoas acreditam que isto é dini, é sunnah, aí então estamos a incorrer numa coisa grave. Porque estamos a introduzir no din algo que não existe. O perigo disto é que, como nós fazemos semanalmente Juma Mubarak, enviamos mensagens, repassamos mensagens, Juma Mubarak, tudo isto,
A geração nova não tem um conhecimento muito assim do Dine. Há uma tendência desta geração nova seguir a geração velha. E a ideia que vai ficar, depois de todos nós passarmos, ficar aquela geração, é de que aquela geração vai crescer a pensar que aquilo faz parte do Dine. E é assim que vão ensinar. Nós estamos a promover isso. Tendo em conta que o ser humano, por natureza, é muito rápido para imitar coisas erradas do que coisas benéficas, coisas certas. Então, acaba ficando como Dine. E eu vou dar aqui um exemplo, estimados irmãos. No passado, as pessoas que vinham divulgar o Islã, não é? Eles encontravam, por exemplo, lá no interior, as pessoas gostam de dançar. Dançam tudo aquilo e disseram, olha, aqui em vez de pôr esta gente a dançar, olha, vamos, convidam para o Islã. Mas aqui eles têm seus hábitos e costumes. Então, olha, dizia assim, em vez de vocês andar a cantar aqui, a dançar para vossos ídolos, não sei o quê, então vamos mudar, vamos introduzir Allah. Então, aquele dhikr, o dhikr que as pessoas faziam, já passa a ser feito em forma de cântico. Pelo menos, as pessoas que estão ali, quer dizer, você não consegue combater aquele hábito, deixem de dançar, ninguém vai deixar, então pronto, vou transformar essa dança numa coisa já religiosa. Então você passa a dançar, mas você estava, Allah, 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 é assim. Então, encontraram aquela forma como a forma mais simples de divulgar o Islã para aquela gente, porque tinham esperança de que uma vez, depois de terem feito aquelas coisas deles, há um de vir, sentar, nós vamos ensinar. Entrou assim. Mas aquilo ficou para sempre. E por isso que até hoje, todo aquele que nasceu dentro das confrarias, cresceu a pensar que aquelas danças faziam parte do Dine. E quem não fizesse aquilo, então era visto como alguém que está a sair do Dine. Ninguém pensou que aquilo era apenas um meio. E nós também podemos mandar esta mensagem de uma Mubarak, talvez até para alertar um irmão. Olha, veja lá, hoje é sexta-feira, venha fazer Salat. A intenção é boa. Mas a nova geração passa a pensar que não, afinal isto faz parte do dia. Na sexta-feira, quando você não diz a alguém de uma Mubarak, então nesse dia você apanha pecado. Este aqui é o perigo. É aqui onde se aplica o hadith, Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Aquele que inventar algo neste nosso assunto, que é o Dine, algo estranho ao Dine, então Allah não aceita. Então nós temos que ter o cuidado, antes de promovermos uma coisa, temos que olhar para o impacto que aquilo vai criar. E hoje realmente há um pelotão de muçulmanos, ele não pode falhar mandar de uma Mubarak, mesmo que não faça o próprio Salat al-Jumu'ah. Não faz, mas não falta, manda, até às vezes há outras mensagens que dizem, olha, este Juma Mubarak manda para 40 pessoas, para 90 pessoas, e daqui a uma semana vais ver o resultado. E eu pergunto, mas resultado de quê? É lotaria isto? Isto não é totoloto isto. É. Sexta-feira para você vir à mesquita. É melhor aquelas mensagens que as pessoas mandam com um hadith, com a tradução de um hadith, palavras de um grande alim a incentivar para o salat, isso até seria melhor. Portanto, a questão de Eid também, de Mubarak, o que os sahabas faziam era isto, taqabbal Allahu minna wa minkum. E pronto, faziam isso. Agora, não consta que eles diziam Eid Mubarak, não sei o que, aquelas mensagens todas. Então, o medo aqui não é das próprias palavras. É disto se transformar no Dine. Wallahu a'lam. Relativamente à primeira questão e rapidamente, sobre o assunto de a pessoa poder fazer o Tahiyatul Masjid enquanto o imam está no mimbar, houve uma divergência entre os ânimos, mas a divergência é mais teórica que prática. Porque, no fundo, o que é que o hadith proíbe? O hadith proíbe qualquer tipo de conversa desnecessária. Daí que alguns alimos dizem que, se você entra no masjid, o imam está no mimbar,
podes fazer o Tahiyatul Masjid rapidamente e senta para ouvir o khutbah. Não se trata aqui de conversa. Outros dizem que, olha, senta porque o khutbah tem prioridade. Ouvir o khutbah. Se a pessoa fez Tahiyatul Masjid, não falhou. Se sentou também, não falhou. Só que Tahiyatul Masjid não tem qadá. É um sunnah, né? Agora, isto aqui é muito fácil. E há depois as causas dessa divergência, talvez numa outra altura poderemos colocar. Mas, em relação ao segundo ponto, é que, na verdade, a regra que todo muçulmano deve saber, quando o imam está no mimbar, já não podemos mais aqui falar ou conversar. Então, por mais que você sinta jazbá, como? Tenta se controlar. Há pessoas que... Takbir, realmente... Não se pode fazer. Eu lembro-me até uma vez, expliquei, parece que foi mesmo em pleno Jumá, expliquei esta questão. Olha, é verdade, as pessoas têm que se controlar. Tem que se controlar. Quer dizer, não vamos pensar que os sahabas não sentiam esse jazbá. Mas controlavam-se. Né? Então, o certo é que o imam está a dar khutba, temos que manter silêncio. Mas muitas outras pessoas, eu até diria, vale a pena esses que dizem takbir, outros ficam ali a conversar, o telefone, pessoas adultas, estão a conversar e semanalmente nós falamos às pessoas, olha, não façam isso, não façam isso, mas as pessoas continuam a conversar, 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 e parece que depois o Shaitan coloca mel na boca, parece que tem mais conversa naquela hora. Quando sai já não consegue falar. Tem espinhosa na boca, depois do solat. Já está na hora do Adã, então nós vamos parar aqui, inshallah, para continuarmos na próxima semana, aliás, ainda esta semana. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.